445. Não há melhor do que receber uma icónico bolso do grupo V. Também piloto do grupo 3. Campeão nacional em título da categoria. Valdez Cassandoli, a Bobobar, a rodar em 2,27.
Renault a trazer um fantástico carro. Que lindo! Eu acho que lhe vou chamar mesmo bicho que nós temos agora na linha de partida. O número 20 do Audi R8 LMS. Melhor tempo à geral da Taça de Portugal. Melhor tempo do europeu até o momento para o campeão bracarense da Repsol. Radi Vila e o seu lindíssimo Alpina. Enquanto preparam o Porsche 991. Temos no panorama da montanha mundial em filmes de categoria 1. Não mais nada. Com a marca de 2 minutos 13 segundos, 198, o piloto mais rápido até o momento, Ângela Vilarinho Pacal, 2227, 801. A falhar? Mais o piloto. Muito habitual, mas tem ido.